Bom dia, irmão. Bom dia. Preciso falar com a Madre Superiora. Meu nome é Santiago Elizalde. É uma questão de vida ou morte. Espere um minuto. Me faz tão bem estar aqui, Madre. Sentir que eu estou tão perto de Deus. Hoje eu estive conversando com a Virgem, perguntando o que vai ser da minha vida. Às vezes me dá muito medo pensar que eu tô sozinha e que o meu filho não vai ter ninguém mais nesse mundo além de mim. Aurora, seu filho também tem um pai. Você não pode negar esse direito. É que eu não sei se o Santiago vai amar o meu filho. Isso você só vai saber falando com o Santiago, contando tudo o que ele precisa saber. Não, Madre. Não, é que eu não tô pronta pra ir falar com ele. Só a ideia de voltar pra fazenda já me assusta. Madre Superiora! Madre Superiora, tem alguém procurando a senhora. Irmã Fidélia, sabe que a essa hora eu não recebo ninguém. Ai, Madre, se visse a cara dele. De quem, irmã? Do rapaz, do Santiago Elizalde. Pode entrar, Santiago. Por favor, sente-se. Madre Superiora, eu sei que a Aurora está aqui. Eu quero falar com ela. O que houve com a Aurora? Ela não está bem. Precisa de tempo para se recuperar. Ela está doente? Chamaram um médico? Sim, mas a doença é na alma. Ela quase não come e dorme muito pouco. Mais uma razão para me deixarem falar com ela. Santiago, ninguém impede a Aurora de receber visitas. É ela que não quer recebê-las. A Aurora disse que não quer me ver? Filho, desde o dia em que chegou, ela fica repetindo que quer estar sozinha. Madre Superiora, talvez se disser que eu estou aqui, talvez então Não vai adiantar. Por favor, insista. Eu lamento muito, mas não posso fazer nada. Madre Superiora, me empresta um papel e caneta. Eu quero deixar um bilhete. Sim, mas é claro. Eu imploro, faça tudo para que a Aurora leia esse bilhete. Eu prometo que eu mesma colocarei esse bilhete nas mãos dela. Obrigado. Com licença, Madre. Vá com Deus. Santiago, eu estou aqui. O que houve, meu amor? Santiago, você já sofreu muito por minha causa. Não tenho direito de te machucar mais. O que aconteceu? Por que você desapareceu desse jeito? Seja o que for, juro que não pode ser pior do que a incerteza na qual você me deixou desde que fugiu. Santiago, quando te disser a verdade, você não vai querer voltar a me ver nunca mais. Me fala. Me diz o que aconteceu. A sua madrasta não te disse nada? A Bárbara me disse que você fugiu com um homem mais velho. Que poderia ser seu pai. Quem era Aurora? Ninguém, Santiago. Ninguém. Então me explica, por favor.
O que foi que a Bárbara viu? Camilo, o que está fazendo aqui? Bárbara! Eu sabia que isso ia acontecer. Eu soube desde que o Santiago chegou aqui com você, Aurora. O que que houve? Por que não me diz a verdade? Me explica, eu te imploro. Preciso falar com a Bárbara. Por favor, diz pra ela vir, Santiago. Eu juro que depois disso eu vou te dizer tudo, absolutamente tudo o que aconteceu naquele dia. Mas é que... Meu amor, eu sei que o que eu estou te pedindo é demais, mas é necessário. E se eu fizer o que você me pede, você volta comigo para a fazenda? Isso eu não posso te garantir. Mas o que eu posso garantir é que a gente vai para muito longe daqui, começar nossa própria vida. Santiago, é sério, eu te juro. Mas antes eu preciso falar com a sua madrasta. O seu Gonçalo já ligou várias vezes. Quer que eu passe a ligação para ele? Se ele voltar a ligar, diz que você me passou o recado. Agora vai procurar o que fazer e sai daqui. Sim. Alô? Santiago, sou eu, Bárbara. Tem alguma notícia da Aurora? Encontrei ela. Tinha razão. Ela está sob os cuidados das freiras do colégio. Falou com a Madre Superiora? Sim, mas adivinha? Eu também falei com a Aurora. E como ela está? Bem. Bem? Só isso? Me diz exatamente o que ela te disse. Para mim, ela não quis dizer nada até falar com você. Comigo? Por que a Aurora quer falar com você? Eu não sei, não entendi. Ela também não me disse nada do homem que levou ela. Só me garantiu que não era ninguém com quem devesse me preocupar. Bom, as notícias são boas. São, mas ela não quis falar mais nada sobre isso. Nem porque ela tomou essa decisão de se enclausurar. Só ficava repetindo que ela precisa muito falar com você. Ah, tá bem. Não se preocupe, eu vou cancelar os meus compromissos e vou pra aí. Então eu te espero aqui, Bárbara. Não precisa, Santiago. Se você quiser, nos vemos mais tarde. Eu tenho certeza que depois que eu falar com ela, você vai ficar bem mais tranquilo, tá? Mas, por favor, nenhuma só palavra pro seu pai. O nosso relacionamento tá passando por um momento difícil. E prefiro não comentar nada até que tudo seja resolvido.